Após perder o controle, um motorista morador em Nova Concórdia capotou um cadete com placas de Francisco Beltrão por volta das 21 horas e 50 minutos na pr 180 em Enéas Marques. Sidney da Silva, 29 anos, estava sozinho e seguia para Salto do Lontra no momento em que perdeu o controle do carro numa curva fechada. O corpo de bombeiros e SAMU foram acionados, mas não precisaram intervir já que o motorista não sofreu ferimentos. A ocorrência foi registrada pela Polícia Rodoviária Estadual.